Olá pessoal, bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje a gente tá aqui numa lombada nesse exato momento. Tem muita lombada aqui. E estamos indo pra casa da minha irmã pela primeira vez. Hoje a Cris vai visitar a casa da irmãzinha dela. Desde quando ela casou, gente. Eu nunca fui pra casa dela, de verdade mesmo. Ela mora em Birigui, fica aqui no estado de São Paulo também. Calma aí que tem onde. 6 horas aproximadamente da casa dos meus pais até a casa dela. Partiu, né, Jé? Animada aí? Você tá animada, hein, mãe? Eu tô animada. Ai, que bom. Eu tô animada porque é tudo reto, não tem curva. Ah, não tem curva, mas gente, já tá quente aqui, tá 31 graus Celsius aqui. Mais. Imagine lá, minha irmã vive reclamando do calorão que é lá, então vamos ver quantos graus vai estar lá. A gente vai chegar lá provavelmente à noite, né? Mas eu vou filmando pra vocês o que eu acho diferente, porque é uma outra cidade, é bem legal. Nós vamos fazer uma rodada aqui com vocês. A gente parou em qual letra? Parou no F. F, né? F. Vai. Nome com F. Fábio. Fabiola. Fernanda. Fernando. Beatriz. Beatriz? Fabiana. Mas já saiu. A mãe, Fabiano. Fábia. Francisca. Francisco. Vai ficar assim. Tá copiando. Ué, tem também, ué. Pode copiar. Fabiana. Hein? Florianópolis. É objeto com F. Faca. Facão. Já copiou também. Faqueiro. Faquinha. Faquinha. É faquinha. Vai, mãe. Ferrugem. Ih, tá ficando feia a coisa aqui. Então, cantor com F. Fábio Júnior. Cantor com F. Fábio Júnior. Fernando Sorocaba. Ah, eu ia falar isso. Fafá de Belém. Fafá é com L, com B. Não é babá? Ai, não sei. Eu ganhei então. Não, calma, tem eu ainda. Olha, mas tá enrolando? É, Fabinho Júnior. É, já sabia que não ia sair da mãe. A mãe quis parar no mercado aqui, pessoal. E olha o que eu achei. Árvore de verdade. Nem lá em São Paulo, no Brás, eu não tinha visto na 25. Aqui tem, ó. Tá custando R$51,90. Essa aqui R$38. Que fofa. Os farofeiros, paramos aqui, ó, pra fazer um lanchinho, presunto, queijo. O pão tava quentinho, tinha acabado de sair. Os caipira saem de Itapema pra comer pão com a mortadela, na poça rodoviária aqui de Bauru, gente do céu, que vergonha. Eu sou tudo caipira mesmo no mato, não tem jeito, meu. Gente, comer pão com a mortadela aqui no poço em Bauru. Não, e o pior, qual foi a parte pior? A parte pior é a gente, a Cris cortando pão ainda, no meio das fotos, carro andando. Vai lá, fala, o carro andando, gente, com a faquinha na mão, que com o pão aqui fora, ó, cortando pão pra não sujar o carro. 3 horas depois. Pessoal, a viagem foi longa. Acabamos de chegar na casa da minha irmã. Maravilha conhecer a casinha dela, onde ela mora, né? Bem legal ver tudo pela primeira vez, porque eu sempre vejo pela câmera, mas hoje tá tudo ao vivo, é bem diferente. Aqui está a nossa gravidinha mais linda do ano. Olha, olha. Diga oi, pessoal. Oi, gente. Vocês estão na casa da Fiona. Quem lembra desse apelido, gente, que ela ganhou? Talvez vocês... O que que tá acontecendo? Tá coçando. Conta pro pessoal o nome do seu bebê. É Benjamin. Gente, que nome lindo! Benjamin. Não vou gostar das menininhas falando Benjamin, vem, Benjamin. Ai. E só explicando pra vocês o nome de Fiona, porque a Thalia, ela adora rotar, gente. Ela tem um talento pra roto que é incrível. Consegue fazer um aí? Não. É com leite só. Ah, com leite, esse é o segredo, então. Vamos lá mostrar, pessoal, onde eu tô hospedada. Aqui é a casinha dela, gente. Coisa mais linda, mais fofa do mundo, a casinha dela. Olha, toda decoradinha pro Natal. Amei, amei. Aqui é onde eu vou dormir. Na verdade, ela falou que eu ia dormir com os cachorros dela lá fora. Trazer o pack pra você. Pois é, então aqui vai ser o futuro quartinho do Benjamin, né? Aqui vai sair. Vai sair daqui? Aqui é o quartinho do... Nossa, acabou de rotar, né? Fiona! Fiona em ação! É, daqui vai sair, aí vai ficar berço, guarda-roupa, coisa do bebê. Ah, muito fofo o espaço do Benjamin, gente. E normalmente só vive ela e o marido aqui, né, tá? Só. Então vamos lá, porque a mãe tá desesperada pra mostrar pra ela o que, que ela comprou pro Benjamin, gente. Vamos lá ver. Ah, eu tenho que contar pra vocês uma coisa. Assim que a gente chegou em Birigui, paramos num posto de gasolina. E nesse posto,
tinha aquelas máquinas de pegar bichinho, gente. Sabe aqueles ursinhos? É, eu sou viciada. Não sou viciada, não. O problema é que desde que eu cheguei no Brasil, eu tô tentando pegar um bendito ursinho. Porque a minha cunhada, gente, ela é profissional, ela é maravilhosa. Ela pega sempre, pega 7. Já pegou uma vez que veio 2. Não é leite, Fiona, não é leite, não. Viu? Então, gente, ela é muito boa a pegar. E eu queria pelo menos pegar um. Mas nunca consegui. Até que hoje a gente chegou na máquina aqui de Birigui. E eu coloquei lá R$2. E daí mais dois. E mais dois. E foi mais dois. Até que juntou R$22. E a gente tinha visto lá um que tava parecendo fácil, né, de pegar. Mas na verdade tava muito difícil. Que é esse daqui, ó. Que eu peguei, gente. Não acredito. Olha que lindo. Que lindo! Gente, ele deu um trabalho, a gente gastou R$22, colocando de dois em dois lá, meu pai dando o maior apoio. Infelizmente eu não filmei, gente, eu não filmei porque o celular tava morto por causa da viagem, né? Mas realmente eu consegui, meu pai tá de prova, minha mãe tá ali, ó, de prova também. Estamos de prova, o escândalo que ela fez no posto. Ainda bem que a mãe não tava perto. Acabou fazendo amizade com toda a minha aldaiada que tinha lá. É que tinha um monte de gente torcendo, sabe, gente? O bichinho virava de um jeito, virava do outro. A gente tentava pegar ele pela cabeça, pelos bracinhos, não dava certo. Até que ele caiu no buraco, mas ele ficou preso dentro do buraco. Aí que eu fico com raiva. Daí eu gastei R$4 pra tentar bater nele, pra ele cair, né? Mas ele não caía de jeito nenhum, gente. Até que a moça falou, enfia a mão. E eu enfiei a mão e peguei ele. Foi muita burrice eu gastar mais R$4, sendo que eu poderia ter enfiado a mão, né? Mas acontece. Enfia a mão, no buraco. Eita! Então vamos lá. Fiz um parto, literalmente. E eu dei ele pro Benjamin, né, tá? O Benjamin Jr. Vai ficar aqui no quartinho dele. Tem até a linguinha sexy já. Olha lá, olha lá. Muito fofinho, gente. E ele é grandão, pesadinho. Deu muito trabalho pra tirar ele lá. Valeu, deu muito trabalho. Aqui, pessoal, é o esposo da minha irmã, o Nelson. Olá. Ou melhor, Neymar Júnior. Não sigam ele no Instagram. Não. Por quê? A Fiona é ciumenta. A Fiona é muito ciumenta. Mas é isso aí, gente. O garanhão da minha irmã. Tchau, gente. Ó, fiz umas coisas lá dentro, vocês vão gostar. Tá, tá. Fiquei lá, o pai do Benjamin e a mamãe. Oh, que fofinho. Gostou? Que lindo! Gostou, tá? Nossa. Crê em Deus, padre, Fiona. Gostou, tá? Que nossa senhora! Gostou, tá? Não gostou? Amor, eu sou fascista quando eu já estou... Ah, gostou. Eu acho que eu gostei, mãe. Olha que lindo. O toque. Ah, eu gostei. Treta family, gente, aqui. É, no gostou ou não gostou? Se você gostou, não gosta. Gostou. Lindo! Como que não vai gostar? É tão lindo! A cor, tudo! O ursinho é bonitinho! Goste! Você é obrigada a gostar! Goste! Goste! Olha lá, mais coisa, mais coisa! Uau! Caramba! Lá perto da loja tá R$299, isso aqui subiu! Que lindo! Olha isso aqui, ó! Mas você comprou tudo com bananinho de ursinho! É. Daí quando você sair, ó! É a cara do leãozinho! Que legal. A vó coruja, gente, pra quem trouxe não um sabe, milhão. A Jéssica trouxe 3 mamadeiras? Acho que sim. Não, eu só nem lembro. Olha que fofa, gente. Ai, beijo, eu amei muito fofinho. Gostou ou não gostou? Gostou? Meu, levo de volta. Gente. É um sweaterzinho. Ai, que fofo. Toalha de banho. A gente tem 3 toalhas de banho. Olha esse aqui, se você pôr cotonete, esse aqui é legal. E é muito útil. Ai, amada, pra ir no postinho. Essa é pra ir na onde? No postinho. Tudo bem no postinho. Ai, que dó do meu filho. Tão lindas as mantas. Lindas. Olha, tô de ursinho. E você, como se sente? Nossa, é tudo sendo papai, em breve. Não cai a ficha. Não cai. Olha a ficha. Essa calça. Em breve vai ter um chorãozinho aqui. Olha o tamanho disso. Eu vou... Vamos brincar? Eu vou ser o bebê da noite? Não, vai, continua. Ah. Vamos brincar, você, bebê. É, eu começo a chorar, daí você tem que vir dar mamar. Super belinho. Que lindo. Que lindo. De ursinho, esse é tudo plush, é coisa de rico. É o quê? Plush, coisa de rico. Plush.
pequeno, não, né? Mais uma gasolina. Olha esse lindo. Eu trouxe dois da gasolina. Camisetinha, eu acho. Nossa, camisetinha? É não, acho que é só a camiseta. Não, é manga comprida. Comida. Nossa, quanto veio aqui? Nós não vimos, tá? Ai, que lindo. Achei que era mijão. Nossa, é um pacotão cheio, né? Quantas que vem? Vem, tem três, quatro, cinco, seis. Seis camisetinhas. Seis camisetinha, gente. Ai, que lindo. Ai, que lindo esse. Pessoal, todas essas coisas ela comprou no Braz, gente. Lá no Braz tem uma loja de bebê, mas eu não peguei o nome. Amor. Que lindo! Vai ter que usar um monte, tá ali, é bem baratinho as coisas lá no Braz, gente. Assim, de bebê. Né? Olha, três, gente, é quanta toquinha, que fofo! Que bonitinho! Não é? Quem me dera criança sair com uma cabecinha assim? Na verdade, sai um cone, não se assuste. Um cone. Que cone? Mamãe é aqui de plantão, ela não sabe que neném nasce com cabeça de cone, eu aprendi isso. É verdade? Você nasceu com cabeça de cone? Ah, oh, não, do Bertel. Ai, você sabia disso? Você sabia que nascia roxo. Nasce com cabeça de cone. Esse aqui é vergonha. Por isso que eles colocam o chapéuzinho, pra você não ver o cone. Nossa, maiorzinho. Eu sou um bicho. Você viu isso, esquisito? Daqui é pra você fazer sapatinho, tá? Ó, prenda isso. Você põe a calcinha. É uma coisa tão óbvia. Eu nunca soube disso. Ah! Eu tive quatro filhos. Mãe, aprenda isso. Eu não sabia. Oh. Que esse fofo. É grandinho, né? Não sei, parece que era R$5,99 cada peça daqui, ó. Ainda bem, né? Mas também dobra perninha, aprendam. Dobra perninha. Não tem filho, o negócio já acabou, tá? Que é só mais toquinha. Misericórdia. Mas é uma toquinha ou um sapato esse? Esse é pra combinar. Deixa eu ver, deixa eu ver. Lá, que fofura. Nossa, essas coisas ficam muito rápidas. Essas coisas são mais da Leite Peva. Ó. Essas coisas são maior. Esse aqui é maiorzinho já. Ó o cavalinho. É, ele é bem grandinho. Ó, bonitinho. Ai, pandinha. Ela ama panda, gente. Olha. Olha isso, que dursinho. Que lindo. Nossa, tem um monte de bolinha. Não precisa comprar mais nada. Ó, mais esse manequim. Não para de vir mais. Não, mais esse manequim. Mais esse, mais olha esse. Essa calça. Ai, é muito fofa. É muito fofa. Acho que ela, gente. Olha que bom, gente. Olha o nome da loja. Sugestões e choval de bebê. Tirem um print, pessoal. Fiquei muito, muito feliz que a mãe achou isso aqui dentro da sacola, pessoal. Porque muitos de vocês no Instagram perguntaram pra mim o nome da loja. E eu não sabia falar pra vocês. É Mauricius Baby. Ó, tá aqui o endereço pra vocês. Só tirar um print, beleza? Ai. Obrigada. Gente, ela já tinha falado obrigado pra mãe. Então eu falei assim... Você não gostou? Você não gostou? Fala obrigado de novo porque eu desliguei a câmera. Ela foi toda exagerada. E agora? Mas quanta coisinha. Nossa, muita coisa. Muita, muita, muita coisa. Que amor de sogra e genro aqui, gente. Olha, que fofinho. Oh, brasileirinho. Essa sogra é bem piriguete, viu? Olha o shortinho dela. A Tata aqui mostrando pra mim a coleção de um real que ela tem, gente. E é da Olimpíada, é isso mesmo? É o Nelson que tem. O esposo dela. Já. Olha que legal, gente. É tem da Olimpíada. Monte. Quem mais aí coleciona, me conta nos comentários. O que, que é diferente? Mostra pra mim o que, que é diferente. Vem as imagens, ó. Por exemplo, essa daqui é do banco. Essa aqui é da natação, tá vendo? Natação. Essa aqui é do... Que da hora! Futebol. Elas devem valer bastante hoje em dia, né? Vale, tem gente que vende cada uma por 150. Nossa, que da hora! Tem um monte, olha. Quanto 150 aqui dentro, hein? Ele tem 36 reais em moeda de um real. Que top! Adorei a coleção, adorei. E a gente vai fazendo do pijama aqui na sala, gente. O Nelson já encapotou no sono. E a gente vai assistir alguma coisa... Adorei as luzinhas de Natal aqui, tá muito fofinho. E ó, eu ia dormir sozinha no quarto lá, não quis dormir sozinha lá não, gente, tô cagona. E agora eu vim dormir aqui, ó, do lado da Thalia, né, Thé? One eternity later. Bom dia! Estamos fazendo umas comprinhas, porque onde vocês vão levar nós? No Rio. No Rio? Tietê. Tietê, gente, porque aqui... Ela fala que o Rio Tietê é limpo e eu não tô acreditando, porque eu só conheço o Rio Tietê de São Paulo, né? E é uma sujeira lá. É o rio de cocô. Melhor é a cara da mulher, olha.
A minha irmã tá com vergonha gravar assim mesmo, minha filha. Todo mundo olha. Tem um mundo de panetone, gente. É muito panetone pra todo lado. A gente vai experimentar aqui, ó, da marca do mercado, que a minha irmã falou que é muito bom, né, Tá? É bom, ele é recheado assim mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês o que, que eu já comprei, gente. Olha isso. Eu literalmente... Um panetone. Panetone cheio de mato, cara. Cheio de mato, não. Gente, olha que eu comprei uma árvore de Natal real. Pitiquinha mais linda. Ai, não aguentei. E o cheiro dela é maravilhoso. Maravilhoso. Foi 15 e pouquinho ela? Isso daqui eu nunca tinha visto na minha vida antes, gente. Olha, parece que é uma torrada, né? Um pão de... Daqui, ó. Pão de... Exatamente desse aqui, ó. Pão de chapa. É um panetone salgado. É um panetone salgado, gente. Tô passada. Achei mais duas novidades incríveis aqui que eu nunca tinha visto na minha vida. Iogurte de jabuticaba. O que que é isso? Iogurte de jabuticaba. Que loucura. Gosto do que tem esse iogurte de jabuticaba, Jéssica. Mas eu tô impressionada. E um outro de graviola. Muito, muito interessante. E eu tô muito animada que eu vou gravar com a minha irmã no próximo vídeo, pessoal, a receita de encapotado pra vocês, que eu prometi faz tempo. Então, finalmente eu vou gravar, tô comprando os ingredientes, ó, polvilho azedo, em breve no canal. Pessoal, olha que da hora! Ele parece uma latinha. Olha aqui, R$16,89. Vem com o canudo aqui embaixo, gente, ó. Você fez o furinho ali, já coloca o canudo. Só porque esse negócio... R$17,00. Oito cocos? Então vamos levar oito cocos, né? Tá aqui uma fruta que eu amo, gente, lichia. Amo, amo. Vou pegar duas já. Pessoal, eu estou no meu paraíso. Olha que eu acabei de ganhar. Desce aqui do pequenininho, ó. Agora vamos ver se eu pego outro. Tem um com a bunda pra cima aqui, Miki. Tem um com a bunda pra cima, lá, lá. Aquele lixo ali. Ah, mas é difícil ter a cabeça. Não, dá pra você colocar. A cabeça dele tá entalada. Mas esse aqui tá muito bonitinho, né? Oh, foi R$1 só, acabei de pegar. Eu vou pôr o chaveiro aqui. Ah, o pai já vai pegar ele. Nossa, que delícia, isso mesmo. Ah. Nossa, é muito difícil. R$5 perdido. R$5 fora. É muito difícil. One eternity later. Gente, vocês pediram muito no Instagram pra gente trollar a Jéssica aqui. E eu peguei o resto de leite de colônia com a mãe. Ela pediu pra limpar o rosto, né? Ela tava pedindo pra limpar o rosto. E a gente colocou barro aqui dentro. Ó, eu acabei de virar um pouquinho no algodão pra ver a cor que tava. Tá bem escurão. Que cor? Tá certo isso? Thalia, você tá trolando eu, né? Ai, que bom que eu não caí. Você deu risada? Lógico que não, é a cor normal. É... Não é a cor normal. O verde é marrom e o rosa é branco. Tem dois, você nunca viu dois leis de colônia? Pior que tá normal mesmo o cheiro. Olha, olha, menino. Normal. Tô olhando isso aqui do espelho, ó. O que que tá errado? O que que vocês vão fazer? O que vocês vão fazer comigo? Nada, a gente gosta de te olhar. Eu esqueci que você vai me trollar. Você falou que vai me trollar. Ah, lógico. Não. E a mãe já tava dando risada. O que que tá acontecendo, ai, gente? O que vocês colocaram na minha bunda? O short tá feio? Ah, short é grávida. É, short tá liso aqui, gente. Short é grávida. O que que tá acontecendo? Nada. Colocaram alguma coisa nas minhas costas? Não. Thalia, você vai pintar minha cara inteira? Que é isso? Pintar com o quê? Você vai pintar minha cara, eu não vou passar isso na cara. Não, não tem nada! Vou, não vou passar isso na minha cara, não vou, não vou, não caí na trollagem. Não tem nada! Olha o cheiro de colônia. Tá muito forte, mas tem alguma coisa ali. Tem o que ali? Não sei, é algum bronzer que vai deixar o preto pra cima. Ah, é algum bronzer, né? Eu tenho essas coisas. Opa! Ai, não sei. Tá normal. Tô filmando todo mundo. Já filmei o Nelson. Ah, você não filma as coisas de, sem ser de propósito? Eu... Olha aqui, achei um negócio marrom. O que que é isso? Sebo de carneiro! Você não é, é! Isso daí é creme, hidratante, papel, louca. Que medo. Eu tenho que limpar esse nariz, porque tá com os poros pretos. Ai, Thalia, se você pintar minha cara, você vai ver, a mãe já tá dando risada. O que que você tá dando risada aí? Aqui? Comentário. Que é comentário que você tá recebendo? Comentário, que da hora. Ai, gente, eu não vou passar isso aqui. O que mais que pode passa ser? Passa coisa que essas tem alguma coisa que vocês estão lembrando. Que tem? Aqui, esse negócio, louco. Vai limpar. Que tem aqui? Não tem nada, não tá cheio de coisa. Thalia, você falou que só tinha um pouquinho de coisa. Cheio de bosta.
Não, pior que tá cheiroso. É, os cachorros só comem ração. Tá limpando. O que você colocou aqui dos cachorros que você falou? Você colocou xixi de cachorro aqui? Tá precisando de limpar esse nariz. Tem desconfiança nas pessoas. É que ela falou que ia me trollar e falaram que seguidores pediram pra ela me trollar. Seguidores pediram pra ela me trollar. Gente, esse negócio é marrom mesmo, olha a cor disso. O que, que é esse negócio que saiu aqui? Sujeira teu rosto. Ai, Thalinha do céu, o que, que é isso? Thalinha do céu, Thalinha do céu, por que você envolveu os cachorros? O que, que é isso, gente? O que, que é isso? Uma lombriguinha? Agora não uso mais, né? Porque sei lá o que é isso. Você colocou barro aqui? Não. Mas barro é bom pra cara, se for barro. É bom pra espinha. Depende do barro que você coloca aí dentro. Não, você dá barro. Ai, que nojo. Essa peça é cachorro. Esterco. Gente, na hora que eu cheguei aqui, eu perguntei pra ela se ela tinha esse negócio pra limpar a pele, né? Ela falou que tinha só um pouquinho, agora a garrafa tá cheia. Não, completamos. Mas não, o que, que você ajudou a completar, então? Ah, tem urina de cachorro. Você passou no rosto? Urina de cachorro, nada. Não, é só barro. É só barriga. Ah, tá. Tem uma pedra ainda, chacoalha, foi uma pedra sem querer. Aí tá uma das mensagens que a minha irmã recebeu pedindo pra trollar eu quando eu fosse na casa dela, né? Então, ela me contou, né, que tinha alguns seguidores pedindo pra trollar eu, pra me ficar esperta. Daí eu fiquei esperta demais. E no próximo vídeo, pessoal, a viagem continua. Vamos estar indo pra Buritama, uma cidade próxima da casa da minha irmã, pra visitar. E tem muita coisa legal por lá. Então, não perca o próximo vídeo, que vai ser amanhã aqui no canal, tá bom, pessoal? Então, até lá. Tchau. Oh, metade! Ha ha ha!